Vamos conversar sobre os grandes problemas e a percepção da população sobre o que está acontecendo no mundo e também especificamente no Brasil. Acaba de ser publicada uma pesquisa feita no mundo sobre quais são os principais problemas que preocupam as populações nos diversos países. O principal problema apontado no mundo diz respeito à crise climática. Juntamente com o levantamento dessa questão, foram apresentadas providências que devem ser adotadas para tais ajustes, para enfrentamento da crise. Entre os pontos indicados, temos as mudanças na matriz energética, reduzindo o uso da energia baseada em combustíveis fósseis. Esse tema é de grande importância. Estamos, sim, em processo de modificações da distribuição das chuvas durante os anos. Em cada ano, temos mais precipitações com episódios torrenciais, em que há uma enorme perda de água que não possui tempo suficiente para infiltração e os solos vão ficando sem a água no seu preenchimento dos interstícios entre os grãos. A água é levada para fora das bacias hidrográficas. Por isso, torna-se indispensável a formulação de ajustes legais, técnicos e políticos para estabelecer tais mudanças. Mas, acima disso, é indispensável que haja mobilização popular para exigir novas posturas dos poderes estabelecidos, bem como no modelo de produção que é superexplorador das condições ambientais, ou seja, da situação da natureza, de todos os componentes da natureza, o que inclui o trabalho. Os impactos negativos acarretados pelo sistema economicamente produtivo em relação aos componentes da natureza são decisivos para que seja gerado um verdadeiro caos com as mudanças climáticas. Importante reconhecer que a manutenção do sistema em que vive a humanidade e, portanto, o Brasil, nos conduz para um imenso desastre climático, com consequências que são irreparáveis. Estamos no limite, no limiar dos tempos, para que mudanças sejam implantadas, para que o planeta tenha a capacidade de resiliência ou de recuperar as suas condições mínimas necessárias para a vida humana. Se não houver tal mudança de postura, estaremos condenando a humanidade para um imenso e imensurável desastre socioambiental, acarretando milhões de mortes e processos de migração incontroláveis. As pessoas serão expulsas dos lugares onde vivem por absoluta falta de condição de sobrevivência. As mudanças no sistema produtivo e na vida humana devem ser realizadas com muita garra e determinação. Não há tempos para postergação. Daí a necessidade de lutas concretas para a proteção das biodiversidades, dos biomas naturais. As lutas para reduzir os impactos nas mudanças climáticas têm funções mais importantes do que apenas enfrentar as modificações negativas sobre os componentes da natureza. Implica em reduzir condições inóspitas que são geradas para dificultar ou mesmo limitarem muito a vida humana nas atuais territórios ocupados. E essa situação poderá ser irreversível. Outro ponto que foi destacado pelas populações em suas preocupações das manifestações mundiais trata-se da defesa dos direitos humanos. E isso representa, mais uma vez, a defesa das biodiversidades, pois é nos territórios que devem viver as pessoas, os animais, os vegetais. Daí os ambientes devem ser preservados e cuidados com o devido afinco, combatendo a crise que leva à extinção dos componentes da natureza e, portanto, das relações sociais com os componentes da natureza.
E essa crise também está vinculada ao modo de produção. Assim é que defender as biodiversidades implica em componente importante na defesa dos direitos humanos. A humanidade tem direito de viver no planeta limpo, digno, para todas as pessoas. Por esse posicionamento, os habitantes da Terra tornam-se difícil de entender a luta política travada nos municípios brasileiros por setores que dificultam a implantação e adoção da renda mínima ou da renda básica para a vida digna, para que as populações subalternizadas tenham todas condições dignas de viver e suprir suas necessidades fundamentais. Quando as pessoas abordam as diversidades planetárias, estão se referindo aos sistemas ecológicos e também às variações das culturas e dos comportamentos da humanidade. Daí ser desastrosa a manutenção dos comportamentos herdados pela história, a partir do projeto de exploração e colonização que condiciona a vida humana nos continentes do planeta. Neste enfrentamento, torna-se indispensável que sejam adotadas ações globais para proteger as mulheres contra a violência, bem como o trabalho ativo para conseguir o respeito às diferenças nos gêneros. Outra luta indispensável e diuturna deve ser travada para acabar com o racismo e os preconceitos aos povos originários dos territórios e seres humanos escravizados. Com isso, é preciso defender os seres humanos contra todos os tipos de racismos e preconceitos. Em todos esses pontos assinalados, há que se conseguir mudanças abruptas nos sistemas de comunicações. Tais sistemas, e isso inclui as redes sociais, devem ser pautados pelo respeito à democracia e compromissos inalienáveis aos direitos humanos. Os países não podem continuar a conviver com informações falsas, chamadas fake news, que desrespeitam as consciências e o direito às informações justas e precisas. Neste momento em que vivemos uma desastrosa pandemia pelas contaminações e óbitos gerados pelo coronavírus, pelo Covid-19, é indispensável a ação global para proteger toda a humanidade. A imediata proteção das populações com aplicação de vacinas que possam imunizar todas as pessoas é o caminho mais seguro. Para tanto, os países que possuem populações bilionárias devem financiar a continuidade das pesquisas e produções de vacinas para serem aplicadas em todos os povos, ricos ou pobres. Significa que enriquecidos com o modelo vigente devem pagar essa conta para que possam também continuar a viver no planeta Terra. Porque matar os pobres significa também matar a fartura que os ricos usufruem. No dizer de Joy Di, habitante do Trinidad e Tobago, diz ela: eu sonho com um mundo onde as pessoas possam se sentir confiantes em seu próprio ser e onde todos nós tentemos tratar os outros seres e o planeta como trataríamos a nós mesmos. Engraçado que eu me lembro da recomendação cristã. Qual é a ação fundamental? É amar a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Ou seja, fazer para todos os seres e o planeta como trataríamos e gostaríamos de ser tratados nós mesmos. Tais mudanças de procedimento na vida humana, no planeta, implicam em mudanças coletivas e individuais nos sistemas socioeconômicos e ambientais. E não podem ficar nas utopias, apenas no âmbito das utopias. No dizer do saudoso Eduardo Galeano, a utopia existe para nos ensinar e estimular a caminhar. Precisamos assumi-la como indispensável para que salve a vida e as condições de vida de todas as pessoas.
O planeta Terra continuará a existir com a vida humana em sua superfície ou sem os nossos habitantes humanos. Não resta para a humanidade muito tempo e precisamos decidir como será o planeta que deixaremos para as futuras gerações. Lembrando que os futuros dependem do que nós fizermos agora. Está na hora de agirmos com determinação e competência. Prezados amigos, vamos à luta! Vamos transformar nossa realidade. Um abraço a todos e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.